tenho 34 anos, estou há 5 anos aqui na cidade de Araraquara e quero contar um breve relato da minha história. Eu nasci no Capão Redondo no ano de 83, no ano, na década mais violenta e mais sangrenta da Zona Sul Paulista. Aos 10 anos eu fui morador de rua, nasci com uma deficiência visual, com perda de 100% da visão esquerda e 50% da visão direita, e uma disfunção no coração. Morei por 1 ano e 9 meses na rua, onde passei muitos perrengues, muitos apertos, mas não o suficiente para me derrotar. Consegui persistindo, tive um sonho aos 7 anos de ser advogado, quando minha mãe, trabalhando numa casa de família, ela me deu uma maleta que mandou jogar fora. Foi a minha maleta por 2 anos. Ali nasceu o sonho de ser advogado, mas era um sonho muito distante que eu abandonei por um certo tempo. Eu casei, tive 2 filhos, era cobrador de ônibus, até que um dia minha esposa me viu limpando a maleta e decidiu que eu deveria voltar a estudar. E assim eu passei na UAB e assim eu também passei na USP em 2 matérias. Hoje eu sou especialista em Direito Econômico pela USP e também sou curso MBA em Gestão de Projetos. Nós vamos falar de Araraquara. Como eu vim parar em Araraquara? Araraquara eu comecei a pesquisar no ano de 2012, uma cidade boa para se morar. E fui fazer umas pesquisas pelo Google sobre índice DH, condições de vida, e fui pesquisando até que fiquei entre 2 cidades, Araraquara e Indaiatuba. Num sábado de manhã decidi vir com a esposa conhecer Araraquara. Cheguei aqui por volta das 10 horas da manhã e fui pro terminal e peguei o primeiro ônibus que passou. Falei, o primeiro que vim eu vou entrar. Fui, parei no bairro Maria Luísa. Andei pelo bairro, conheci as ruas do bairro, voltei para a cidade, dei mais uma volta na cidade e decidimos, é aqui que vamos viver. E 2 meses após essa nossa aventura de 6 horas na cidade, nós estávamos com a mudança em cima do caminhão, com uma casa alugada, e estamos aqui na cidade. Hoje meus filhos amam essa cidade, eu amo essa cidade. E por que nós amamos a cidade? Pelo fato da sua política ambiental, pela sua estrutura de cidade, organização, e também pelo povo araraquarense, que nos acolheu muito bem. Hoje já tenho cunhado, cunhada, sogro, sogra, a família quase completa já está toda se tornando araraquarense. E tem previsão de chegar mais parentes que estão gostando daqui. Esse é um dos lugares meu favorito aqui em Araraquara, Praça da Independência. Era onde eu, na faculdade, saía da faculdade e eu tinha que entrar no estágio às 2 horas. Então, das 11 às 2, eu ficava nessa praça, estudando. Era um momento de ler, de refletir o que aprendeu durante o dia. Então, isso aqui é um paraíso. Eu acho que isso aqui é a coisa mais bela que tem em Araraquara. Essas árvores, esses cantos dos pássaros, a paz, o sossego, o vento, tudo é maravilhoso nessa praça. E outros lugares que eu também adoro em Araraquara é o Parque Botânico. Eu acho que foi um parque muito bem planejado, muito bem estruturado, muito gostoso para fazer caminhada de manhã. À noite também é gostoso. E um outro lugar muito especial para mim e para minha família é a fonte, o Parque do Dai. Pois lá foi o primeiro lugar que eu levei meus filhos para passear em Araraquara. Aquelas luzes, na época tinha as luzes acesas ainda, então foi... acho que marcou a lembrança das crianças da chegada em Araraquara foi a visita no Parque do Dai.